Olha lá. Domínio camisa número 2. Ela quase escapou ali dele, mas conseguiu fazer o domínio. Já deixou a bola com o Vinícius. Vinícius foi pra cima da marcação, já deixou na saudade. O primeiro vai fazer o cruzamento. Corta a zaga parcialmente. Completa ali a... A jogada do Christian. Mas aí a Portuguesa toma novamente. Olha ele aí, o Vinícius. Boa bola! Time do Santos, mas insistiu ali o Patrick e já roubou. Christian soltou com Léo, colocou de lado. Vinícius pode caprichar no cruzamento. Parou de frente para a marcação, dois jogadores em cima dele, vai tentar ganhar o escanteio. O cruzamento acabou passando. Perdeu na sequência, mas o Christian recuperou. Já colocou com o Léo, deixou a bola com o Vinícius. Pode fazer o cruzamento lá dentro da grande área.
make a move.